satisfied. My weakness comes and goes. Rapaziada da live, como é que vocês estão? Tudo beleza? Tudo tranquilo? Isso, 3 horas pra abrir aqui, vamos dar aquela compartilhada na live, que eu tô tudo enrolado. Vamos aos salves aqui. Salve, salve Goku, Black BR Gamer, amo, amor, ou eu. E aí, Goku? Cê é louco, mano. APK Gamer, primeiro. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Bota aí. O dia foi bom, tudo tranquilo? Como é que foi o dia de vocês? O meu é correria, tá ligado? É, vamos aqui. Ivan Francisco, salve, beleza? E aí, Ivan, como é que você tá, mano? Tudo beleza? Eu tô compartilhando aqui, lendo os comentários, eu tô tudo enrolado. Ai, meu Deus. E tamo com o nosso amigo Vavá Gamer aí no Discord, que eu já vou abrir pra ele aqui, que eu tô tudo enrolado. Eu já falei que eu tô enrolado? Se eu não falei que eu tô enrolado, eu tô falando agora. E a minha internet tá aquela delícia, eu não sei se tá rodando a live, deixa eu ver aqui. O OBS não sai do vermelho. É, deixa eu abrir aqui. Sim, amor, que bom, cara, que o dia de vocês foi bom, cara. O meu tá mais ou menos. Vou botar a música tocando bem baixinho aqui, caras. E vamos aqui no Discord, Titio Vavá, meu correspondente geral, é, lá de São Paulo. Ah, o carequinha tá aqui também, rapaziada, ó. É exclusivo, carequinha e Vavá. Ah, eu não tô. Mentira.
Não sou eu. Não é eu, cara. Não Ai, sou eu, ai, cara. pai, para, estou impactada. Já deu risada. Por que você tá dando risada, cara? Não é eu, cara. Não Eu tô é. dando risada. Ai, tela preta, vavá, Ai, Jesus. tela preta. É bom quando acontece isso. Tela Vai, preta é bom. ai, sai a tela preta, aê, aleluia. É, Black Game, Goku Black BR, sim, amor. Aí, o Vavá, o pessoal tá muito romântico. Amor? O pessoal da Não live tá sei muito de romântico. nada. Não sei de nada. Tô por fora desse assunto Não aí. sei, nunca nem vi. Tamo aqui com esse Ford Cargo 2428, O comboio foi top. Ô, valeu, cara. Eu Pena lutava. que vai ser só de sábado agora, viu? Né? Não vai ter mais comboio de semana, cara. É Badanão sábado. da GBN 3AM, Deus está entre nós. Placa de São Francisco do Sul, FIS 312. O dono tá fudido. Você vai fazer live numa PA? Não, eu tô fazendo mapa original mesmo. Só tô mostrando o caminhão. Ah. Eu gostei desse caminhão aqui, cara. Tamo carregado de batatinha. Ah, legal, Já cara. vou deixar umas quatro lá no, na casa do Vavá. Isso, deixa ela 4 só? 4 toneladas, né? Exatamente. Ah, tá Aí bom. depois eu passo lá pra comer batata frita. Vai comer batata frita o resto do ano. Haja Diretão. óleo, né? Haja óleo pra fritar. Nada a ver, irmão. Aqui é fitness. Morrer de colesterol, cara. Tem que comprar aquela Gabininha por. máquina que fica batata. É, a mãe frita na air fryer, cara. Fica empurrado. Fica bom pra cacete. A mamãe ali, Saudável. Saudável. Capão é rico, galera. Tem até piscina na casa dele aí. Fica chorando com essa internet aí. Que ele não Não, ganha não. É retorno. porque. É porque não tem outro provedor pra botar, tá ligado? E aí, Robert, beleza? Ai, meu Bom que o Deus. comentário vem 3 dias Oi. depois pra mim, tá ligado, Robert? O comentário do Robert chegou agora, cara. Tô adiantado. Tá tão atrasado que tô chegando atrasado. Precisa adiantar as coisas. O Vem cá. Vavá, fala, homem, Ô. cara, minha internet é Vem aqui. ruim. Tô É ruim. indo. Aí, tá ligado? Ah, meu Deus, tá ali. Ele leu o comentário antes que eu, rapaziada. Janor Teotônio! Manda um salve aí, Janor Teotônio, pro Janor Teotônio que tá lá na live. Estou indo embora! Ai, bati! Vavai, eu caí do Discord? Que houve? Silêncio. É, Robert Game. E aí, Robert, como é que você tá, mano? Tudo tranquilo? Ai, vamos com o nosso caminhãozinho carregar de batata aqui, cara. Vamos parar aqui pro tio. Pro tio passar com o seu man. Tacógrafo. Muito da hora, cara. Funciona os bagulhinhos tudo ali, ó. Os reloginhos. E eu fui olhar pro comentário, arranquei uma placa. Legal. Janor Teotônio. E Janorzinho carequinha. Acho que deu ruim no Discord. Me deixaram nessa solidão. Não me avisaram nada. Morou, cara. Eu acho que eles foram pra sala de reunião. Não sei sobre o que eles foram falar, mas. Fala. Para o Vavá que eu quero comida, papai. É nada, Goku. Ô, Vavá.
voltamos dos intervalos comerciais. Eu vou parar no posto Ipiranga ali, cara. Porque tem algo de errado de... Ih, fiz cagada, hein? Vou ver com o Vavá Gamer. Ih, quase bati aqui, cara. Vou ver com o Vavá Gamer o que que está acontecendo, que se sumiram. Ai! Câmera 1! Tem uma rótula. Deixa eu passar, cara. Deixa eu ver se o limpador de vidro funciona. Ó, tem três estágios, não, dois, ó. Deixa eu parar aqui nesse. Vamos entrar aqui. Vamos ver o que que houve aqui que eu não estou escutando o Vavar Gamer. Algo de errado não está certo. Ah, não, algo de certo não está errado. Cadê, Vavazinho? Já volto aí, rapaz. O que está havendo? É, o Vavá e o Renor foram pra reunião. Estão em reunião. Estão em reunião. É, vamos ver aqui. Tá fazendo a volta aqui na live. Deixa eu dar uma atualizada na live aqui, caras. Pra ver o bagulho, como é que tá os procedimentos. Como é que está os bagulho aqui. Ai, que bosta. Esse Streamlabs tá uma bosta isso aqui. Vamos ver isso aqui pra tá funcionando a hora que alguém se inscrever. Painel de controle. Caixa de alerta. Vamos ver só se tá funcionando. É, assinante teste. Tá funcionando. E é isso aí, vamos que vamos agora botar pressão. Por que eu não tô escutando? E vamos viajar, né, rapaziada? Ó. Estacionário puxado, ele não anda, né, rapaziada? Vamos sair aqui na Prudência. Muito top esse caminhão. Só tem um pequeno bugzinho no para-brisa. Não, cara. Ai, vou bater. Deixa eu entrar, cara.